Tem um outro estudo que eu não lembro quem fez nos Estados Unidos, pegaram a rentabilidade de todas as classes de ativos nos Estados Unidos e a rentabilidade média do investidor. Ela é menor que de todas as classes de ativo. Eu falo, como é que o cara conseguiu? É porque ele tá sempre na errada. Uhum. Porque a única forma de você conseguir ser pior que tudo. É um negócio incrível, cara. É um negócio... Compra no pior horário e veja no pior. Não, e isso aqui, eu usei a história do seguro para a história da inflação. Uma das formas de entender isso aqui é... Quando que tem maior demanda de seguro contra incêndio? Depois que pegou fogo na casa do cara. E é exatamente... Hedge cambial. Quando é que as empresas compram hedge cambial? Depois que o dólar foi aos céus. Uhum. Cara, a hora de comprar hedge cambial é depois que o negócio despencou. Ah, perfeito. Não, o dólar tava em 4 em 2002, caiu pra 1,5 em 2008. Ninguém tava redeado cambial. Quando ele volta pra 4, todo mundo comprou hedge cambial. Enfim, por isso que eu digo, o maior inimigo de cuidar bem dos investimentos somos nós mesmos. Se a gente entender, primeiro, o que a gente sabe fazer e o que a gente não sabe, amarra sua mão para não correr o risco de fazer o que você não sabe. Uhum. É o ponto número um. Que é uma das coisas interessantes também. A priori, liquidez é um negócio bom em investimento. Na prática, para a maior parte dos investidores, é uma roubada. Uhum. Ah. Porque o cara sai na hora errada. Por quê? Porque a hora errada é a hora que o psicológico dele vai estar pior. Pô, entrei na ação aqui, caiu 80%, não tá valendo nada, não sei o quê. Ele acabou de transformar numa perda real o que até aquele momento não era uma perda real. Aí ele cristalizou. Que ia acontecer depois. E diga-se passaram, não tô falando que toda ação caiu 80% é bom negócio, tá? Às vezes vale a pena você vender e recuperar em outra. Às vezes é roubada também. Mas enfim, é isso. Não, e a galera, pô, deixa eu te falar, 640 pessoas ao vivo aqui, puta aula, 330 likes. Pô, gente, like é de graça. É de graça ainda. Like. Já vai ser tributado, viu? Então, enquanto ainda não é tributado, aproveita, deixa o like aí, meu. Boa. Agora, ô, Ricardo, poxa, você segue um racional por trás da sua alocação? Assim, tem determinados percentuais? Ou você, cara, então, é uma pessoa mais de... Como você acompanha bem os ciclos, você é uma pessoa que vai mais nessa mescla. Então, aí, vamos lá. A primeira coisa é, o que eu faço com o meu dinheiro, eu não recomendo para absolutamente ninguém. Eu trabalhei em mercado financeiro 20 anos, fui muito tempo em estratégias de investimento, fui trader, fui gestor de fundo, tenho um grau de aversão a risco muito baixo. Porque isso é outra coisa, o cara fala, não, eu aguento o risco. Aguentar risco é o que você faz na hora que você está perdendo muito dinheiro. Aí você vai descobrir seu verdadeiro grau de... E eu já tive várias vezes de estar errado e perdendo muito, então eu sei qual é o meu grau de aversão a risco. Então, por conta disso aqui, eu oscilo muito mais as minhas posições do que eu recomendaria para qualquer um fazer. Então eu tenho sim uma alocação estrutural básica, cara, mas o que eu saio dela, eu não recomendo ninguém fazer. Eu já cheguei a te dar o exemplo mais extremo, que era um que eu, cara, tinha uma convicção gigante. Eu dei uma tacada, assim, 3 dias, onde eu saí de uma alocação de bolsa de 4% para 65%. Caraca. Isso foi em 2008. A história inteira foi o seguinte, tinha um final de semana, uma sexta-feira, que o boato é que o Citibank ia quebrar. Já tinha quebrado Lehman Brothers, Bear Stearns, o City vai quebrar. E Bovespa bateu 29,5 naquela coisa. E aí, com o mercado fechado na sexta-feira, os bancos centrais, pela primeira vez, se juntaram os bancos centrais. Estados Unidos, Europa, Suíça, Japão, Inglaterra, e fizeram um pacote pesado de injeção de recursos. Só que naquele momento, em 2008, os bancos nos Estados Unidos e Europa estavam muito piores do que aqui. E eu falei, cara, vai ter uma parte grande dessa liquidez que vem pra cá. E eu falei, cara, a bolsa vai voltar. Não sei como, não... é parecido com o que eu falei. Enfim, na segunda, o Ibovespa já abre com um gap de alta de 10%. Foi onde eu fiz a maior parte da... grande maior parte dessa alocação. E não só isso, eu montei uma... Ali eu peguei quem se beneficiava disso. Eu peguei os caras mais alavancados que tinham, porque era quem mais ia se beneficiar da entrada de grana. Então, cara, toda a turma das ações do Ike Batista, todas as construtoras, bancos médios... Enfim, o resultado dessa brincadeira foi que, além de ter feito uma alocação grande, eu... Só uma coisa, tá colocando isso aqui, é que é o melhor investimento que eu fiz na minha vida. Nunca nada deu tão certo. É uma única vez na vida que foi assim. Não é que esse é o meu padrão médio. Sim. Mas, enfim, cara, em menos de um ano e meio, a minha carteira teve um grande
teve um retorno de 450%. Caraca, porra. E isso é legal, sabe por quê? Porque eu mas deixa eu só reforçar, tá, gente? Eu odeio contar quando conta quando dá certo sem contar quando dá errado. Porque não fique achando que é assim. Só cara, ganhador, né? Aconteceu uma vez, cara. Já quebrei a cara pra caramba também. Você tomou enfim, um risco imenso. E essa aí eu tomei um risco... É porque o meu grau de convicção era gigante. Eu tinha certeza que aquela injeção de liquidez não ia ser a única. Porque eu conhecia bem o tamanho do buraco que... Eu tinha acabado de voltar aos Estados Unidos, tinha morado lá 8 anos, trabalhando no mercado, em Wall Street, e eu sabia o tamanho do buraco do mercado imobiliário lá. Então eu sabia a quantidade de liquidez. A quantidade exata eu não sabia. Mas eu sabia que, cara, os caras vão injetar muita liquidez. E aí falar, cara, quem precisa de liquidez, o negócio vai porrar. Tomei um risco, foi uma vez na vida. Eu tenho 52 anos. Nunca fiz um negócio desse tamanho, ainda mais tomando um risco como eu tomei, mas é porque eu tinha um grau de convicção que eu também nunca tive desse tamanho, acontece uma vez na vida. Uma coisa e uma pergunta, eu vou comentar aqui, a primeira coisa que eu vou comentar é que isso é legal, porque eu venho ouvindo a sua história, lendo a história de vários gestores, inclusive a história do Stuberger, né, que tá no livro, eu sempre falo desse livro aqui porque as pessoas não leem, e é onde tem a entrevista dele mais legal, Gestores de Fortunas, da Mara Luque, que ele fala o seguinte: as melhores posições, as que eu mais gosto, são aquelas em que eu estou contra a convicção do mercado. Eu tenho convicção no que eu tô falando, eu estudei, eu me aprofundei, eu entendo o que eu tô falando, e eu coloco uma boa parte do meu patrimônio porque é a simetria. Se eu tiver certo, eu vou ganhar muito dinheiro, porque tá todo mundo na outra ponta. É exatamente isso. Foi exatamente por isso que eu fiz isso daquela vez. Agora, tem todas essas condições. Então, a primeira, por que eu falei quanto menor é o grau de conhecimento, menos você deve fugir da alocação básica? Porque a chance de estar errado é maior. E principalmente, segundo, você não pode estar sendo movido por emoção. Cara, comprar Ibovespa naquele momento, ou ações, ainda mais as ações que eu estava comprando, num momento em que o Ibovespa tinha caído, sei lá, 70%. As ações que eu comprei, tinha ação que tinha caído mais de 90%. Enfim. É completamente contra. Quando eu tô com a sensação que eu tô fazendo algo, mas que eu tô indo na corrente, eu sempre me pergunto, realmente a minha análise tá aqui ou tô me deixando levar pelo emocional? Perfeito. Quando eu tô indo contra a corrente, eu não preciso me preocupar com o emocional, porque eu já tô indo contra a corrente. Cara, o emocional tá todo contra, porque entre outras coisas, você comenta com alguém disso, cara, você ficou louco. Tá maluco. É uma das coisas, eu não vi, aliás, essa tem uma dica. Se você tem perfil de aversão a risco gigante e tá disposto, idealmente com partes pequenas do teu portfólio, fazer alguma coisa, a única chance que você tem de grandes porradas, você vai ter que ouvir gente falando que você tá maluco. Se ninguém falar que você tá maluco, a chance de que você vai ganhar um dinheirão com aquilo é zero. Não existe. Não, porque é condição. Porque o fato de que tá todo mundo achando que aquilo é ruim é o que torna barato o suficiente para que a volta de preço possa ser tão grande para que você possa ganhar muito dinheiro. Sim. Sem isso, não existe. Agora, se você quiser brincar disso aí, separa a grana do cassino para fazer isso. É pouquinho dinheiro. Da cerveja, não do leite. Melhor. O exemplo dele é melhor do que a minha. É o da cerveja, não é o do leite. É isso. Perfeito. Aí. Agora você só... Tem a reunião dele também para fazer. Era a última pergunta. Ah, é, né? Última pergunta, então. Né? Você fez isso quando você tinha quantos anos? Cara, foi 2008, eu tinha 37. Hoje, com a idade que você tem, com outras responsabilidades que você tem, faria algo parecido? Se a oportunidade aparecesse? Tem várias questões. Provavelmente não, mas não. Tem outros fatores que naquele momento... Cara, é uma longa resposta. Provavelmente hoje eu não... Nesse grau que eu fiz, eu não faria e não fiz. Tanto que eu fiz... Foi 2008, eu nunca fiz nada, nem metade disso. Sua versão a risco cresceu muito, né? A minha versão a risco cresceu. Esse é um primeiro... Que é um fator normal ao longo da vida, tá? Então, o que que significa? Quanto mais velho você tá, tem um dos fatores, que é o tempo de recuperação que você tem de um evento ou um investimento errado, cai. Uma outra coisa que muda é o quanto você juntou em relação ao quanto você acha que você vai precisar depois. Você já juntou o que você precisa pro padrão de vida que vai ter, que eu diria, cara, joga a versão a risco no céu. Não corre risco nenhum. Pra quê? Você já vai ter a vida que você quer, pra que você vai correr mais risco? Então, tem vários fatores que precisam ser pesados. Tradicionalmente, se a vida der mais ou menos certo, você vai juntar mais ao longo da vida e ainda por cima tá chegando mais perto da morte. Os dois fatores significam que tua aversão a risco quando você tem 20 anos devia ser muito baixa, você devia correr muito risco. E quando você tem 70, ela devia ser bem alta, tá na hora de cuidar bem daquilo que você levou a vida para conseguir juntar.
tudo mais constante, obviamente, tem diferenças nessa história. Mas eu acabei me perdendo nisso aqui. Quando você falou da versão a risco, eu acabei entrando nessa. Mas o que era que você não, tinha falado? Não, era a pergunta se você faria não. essa... Não, nesse grau eu não faria nunca igual. E mesmo naquele momento, foi uma situação... Não só não faria igual, como eu vou te contar o que eu fiz para garantir que eu não corresse o risco de fazer igual. Eu montei um modelo que... Primeiro, hoje eu saio muito menos de perto da minha alocação básica, mas o que determina a minha alocação básica... Porque aquilo ali eu fiz, meu... Era um fato. Hoje eu tenho um modelo que eu uso para tudo, que é de precificação de longo prazo. Então, por exemplo, por que que eu falei que o nosso câmbio real está desvalorizado? Porque eu comparo o câmbio real comparado com a média dos últimos 40 anos. Só que eu faço isso para todos os ativos, todas as moedas. Então eu sei quais são as moedas que estão baratas, estão caras no mundo inteiro. Bolsa, a mesma coisa, baseada em precificação de longo prazo, eu uso o CAP, o Cyclically Adjusted Price Earnings, então não uso o preço-lucro de curto prazo, eu uso ajustado por ciclo de 10 anos, uso para imóveis, eu tenho uma coisa de precificação específica, então o que, que eu tenho aqui é ver o que tem de deslocamentos de preço que estão muito fora do padrão. Uhum. Quando eu acho um deslocamento muito fora do padrão, cara, isso aqui tá muito abaixo do que devia, aí eu vou colocando um pouquinho mais. E é isso. Mas do ponto de vista de tamanho de alocação, eu nunca mais cheguei em nada, nem... Cara, não sei nem... Assim, de mudança de uma tacada, talvez as que eu tenha feito mais agressivas é um décimo do que foi aquilo ali. Entendi. Dali pra frente. E uma das coisas que eu fiz isso é por uma outra coisa. Porque como aquela ali eu acertei na mosca, eu acertei quando entrar, eu acertei quando sair, eu acertei os cavalos certos, acertei tudo. Eu falei, cara, agora tá na hora de você colocar a rédea em você. Porque essa é a hora que, tradicionalmente, o investidor fala, eu sou bom pra caramba. Você tá direto. Cara, e ele entrega tudo e mais um pouco. Porque ele se acha o gênio. Então, o que eu fiz no meu caso, eu falei, cara, agora o meu modelo é modelo, não é mais o que eu acho, porque eu agora, eu tenho medo do que eu acho, porque eu tava com o ego mais inflado do que é saudável. Essa história já faz 15 anos, de lá pra cá já acertei, errei bastante coisa, então o ego já voltou pro tamanho certo. Mas... esse é o famoso paradoxo do jogador, né? Que sai 3 valetes e ele acha que a chance de sair um valete na próxima é menor, porque já saíram 3 vezes, né? Não tem como sair a quarta agora. Tem, né? Se for jogado que não tem nada a ver uma com a outra, esse daí você acertou 3 vezes, a chance de acertar a 4 é maior. Não é, assim, às vezes você conseguiu dar sorte 3 vezes, o risco foi a seu favor, sabe? Perfeito. Não, e é bem isso. O que eu acho que foi legal é que isso aí aconteceu depois de... Ah, deixa eu contar uma história de quando eu quebrei a cara, porque eu acho que é legal, pô. Se eu falei com aquele. Eu gosto de contar quando eu quebrei a cara. Meu batismo de fogo com o investimento de bolsa foi o seguinte: 94, plano real, meus pais vendem um apartamento, vendem uma casa na Riviera de São Lourenço. Eu era o cara da finanças da família, o que a gente faz com o dinheiro. Aí eu fiz uma análise na época, não sei o quê. Por alguma razão, eu achava que Eletrobras tinha um upside de 20%, que eu não tenho a menor ideia mais de porquê, enfim. E, cara, eu convenci meus pais, pegaram dinheiro de uma casa. A casa não custava o que custa uma casa hoje, precisa deixar claro isso também, mas enfim. E colocaram em ação da Eletrobras. Cara, em uma semana ela subiu os 20%. Aí eu falei, cara, bota no bolso, porque era o que eu achava que ia subir em 6 meses, subir em uma semana. Bota no bolso. Semana seguinte ela devolve os 20%. O que aconteceu? Eu acertei a análise em alguma coisa e tive a disciplina de, na hora que aconteceu, muito mais rápido do que eu imaginava, pular fora. Até aí, mérito. O resto todo foi sorte. Cara, eu podia não ter saído. Podia subir 18, falar, não, mas ainda tem mais pra subir nos 6 meses. Tudo foi sorte. Isso eu sei hoje. Na época, gênio. Sei tudo, sou bom pra caramba. E a sua família reforçando ainda, né? Que você era... Não, minha família não. Minha família é pé no... Eles, não, eles têm esse mérito, não foram pé no chão. Pra... Ao contrário, não deixaram pra eu fazer agora que a gente faz, não. Agora deixa que a gente cuida. Legal, não teve nada disso. Já fez sua graça. Meu pai já era mais velho e mais sábio do que eu. Já sabia que eu já tinha gastado a minha sorte ali. Boa. Mas eu peguei todo o dinheiro que eu tinha, que era nada. Porque... Eu fiz minha pós-graduação na França em 93, 94, voltei em 94. Então, na época que eu fui pra lá, eu torrei tudo que eu tinha, tava trabalhando há pouco tempo, salário de quem tava começando, salário vagabundo, então não tinha nada. Mas era todo o dinheiro que eu tinha, 100%. Aí, já como era 100%, vou montar uma carteira de ação diversificada, 6 ações. Era minha carteira diversificada, com toda a grana que eu peguei. Isso eu fiz em agosto de 94, foi isso?
Não, não, fiz depois, outubro de 94. É isso mesmo? Agora tô na dúvida dos mesmos. O que eu sei foi o seguinte, eu montei a carteira 3 meses depois, estourou a crise do México, crise tequila, a minha carteira valia metade do que eu tinha colocado. Era tudo que eu tinha, valia metade. Aí eu falei, meu, e agora? E agora? E eu falei, não vou realizar. Mas a lógica toda era essa, não vou realizar, não vou botar a perda no bolso. Não tinha mais do que isso, tão sofisticado quanto isso, não vou colocar a perda no bolso. E eu passei a acompanhar a carteira contra um investimento no CDI. No dia que cruzou, eu falei, chega, já passei o susto desgraçado, bateu no CDI, zerei a carteira, que por uma coincidência, uma sorte desgraçada, foi uma semana antes de estourar a crise da Ásia em 98. O que significa que podia não ter acontecido e eu tinha quebrado a cara e tava com aquelas ações até hoje. Mas o que aquilo me ensinou é, primeiro, que tem muito mais coisa que eu não sabia do que o que eu sabia. Não perdi grana nisso aí, por sorte, mas, cara, sofri pra caramba esses anos. Não perdi grana, mas perdi cabelo. Sofri pra caramba esses anos todos pra não ganhar um centavo a mais do que eu tivesse ficado no CDI de cara. E foi uma tremenda lição. E aquilo ali me ajudou a entender mais lá pra frente. Mas o fato é, eu entrei na hora completamente errada. Aí nem sei se as minhas ações caíram mais ou menos que o resto, porque eu sei lá, mas... Enfim. Quando cai muito, tanto faz. E só saí porque deu uma sorte desgraçada. Mas desgraçada, porque eu podia não ter saído. Não tinha nada de científico no meu método, tinha coisa nenhuma. Puro psicológico de... Puro psicológico, puro psicológico e não vou sair perdendo. Uhum. Foi só isso. E tive a oportunidade de não sair perdendo. Mas talvez ela nunca tivesse chegado. Boa. Enfim. Então, pra falar, já que eu contei uma que deu certo, eu vou contar uma que... Ela não chegou a dar errado, mas, cara, eu sofri bastante.